barrinha fechada, beleza. Olha, tô com a galera aqui que organizou esse evento. Vamos conversar com eles aí. Teu nome? Humberto Gondim. Humberto Gondim. Eduardo Fonseca. Karina, Crypto Girl. O Elberto Macena, o Elmacena. E aí, quem é que vai falar que organizou? Como é que funciona o evento? Como é? É, na verdade, a gente buscou parceiro como esporte, né? A gente vai fazer uma parceria aí a médio e longo prazo com o esporte. E também procurar os outros clubes, que a ideia é fortalecer o e-sports aqui em Pernambuco, né? A gente tá fazendo esse evento aqui hoje. A Geek vai bater forte aí também nessa área. Aproveitar essa magia aí do mundo geek e também do e-sports, né? Pra gente chegar nos clubes também e alavancar essa área de e-sports que tá meio fria aqui em Pernambuco ainda. Mas a Geek tá à disposição dos clubes pra ajudar aí nessas parcerias pra fortalecer esse tipo de evento. Olha, é um bom passo, porque eu sou rubro-negro e gosto do PES, jogo PES. Gosto muito, então, olha, top, o evento é top. Aí a minha pergunta é o seguinte. Também joga, gosta do PES? Eu gosto de futebol, gosto de PES. Ultimamente não tenho jogado, tenho mais jogado outros jogos, LOL, jogo League of Legends, Counter Strike, jogo Fortnite, Overwatch. Porém, por que eu não tenho jogado PES? Porque eu ainda estou para comprar minha placa de captação para poder streamar PES, porque eu faço stream de jogos. Ei, tá vendo aí? É, pouca mais não. E aí, joga o quê? Diz aí. Eu jogo Apex. Mas vamos lá, futebol é um jogo que todo mundo joga, é divertido, chama os amigos para se divertir um pouco em casa, pega aquele campeonato valendo uma coca, é maravilhoso. Então assim, futebol para mim é valendo essencial. Valendo sanduíche, uma lasanha, valendo uma lasanha, uma pizza. Tá vendo aí? A gente tem uma novidade, agora no dia 26, a Geek Gamer vai estar inaugurando a Geek Arena, que é uma loja, um quiosque voltado só para jogos. Então lá vai ter jogos de LOL, jogos de console, jogos de computador, no qual você vai poder ir pro Shopping Rio Mar e jogar lá, e também tem alguns produtos. Então dia 26, no Shopping Rio Mar, a gente vai estar inaugurando esse quiosque lá da Geek Arena. Agora, aí vem uma pergunta agora clássica, tem que ter essa pergunta, o Barreira Fechada sempre faz essa pergunta. Qual é teu time? Náutico. Qual é teu time? Esporte. Aqui eu sou esporte. Não, mas. Aqui não. É, aqui eu sou esporte, mas eu sou São Paulina. Tricolor, Santa Cruz. Todo mundo é representado aqui, viu? Então, beleza, é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta conversando com o pessoal do esporte aí. Aqui, ó, é o seguinte, galera. Temos a barbearia Clube do Bigode. A barbearia desde 2018 aí, com sucesso, no atendimento, qualidade. Atendimento de segunda a sábado, de 9 da manhã às 19 horas. Então, aí, ó, barbearia Clube do Bigode, telefone para contato. Olha só, telefone para contato, quem quiser aí dar um up no seu visual, é o 991-26-9660, 991-26-9660. Fica na Avenida Santos Dumont, 490, Rosarinho, na galeria Via Vinelli. Clube do Bigode, barbearia desde 2018, com sucesso, qualidade e bom atendimento. Aqui, certo? A galera profissional. Dá pra ver que é profissional, que os caras não tem nem barriga, pô. Ó. Agora, fininho. Fininho. E aí, joga bola desde quando? Vixe, desde os seis anos. Desde os 6 anos. Era moleque já? Desde moleque. Tô tentando aí até hoje, né? Eu jogo desde os 8. Desde 8 anos. Mas você joga futebol ou tu joga videogame? Pô, é. Eu jogo futebol, viu? Esse negócio de videogame não é muito comigo, não. Não, mas não fez nem teu personagem lá, pá, babinha, cabelão foda. É? Lá, fizeram não. Lá? Fizeram bonitinho? Eu não vi ainda não. Não vi ainda não. Preciso ver. No meu time do esporte ele tá, né? É. Eu preciso dar uma olhada. Preciso dar uma olhada lá. Eu tenho que aumentar ele mais, que o meu tá mais baixinho. É grandão, né? Esse aqui é grandão, né? Fizeram ele pequeno? Pô, é sério? Fizeram pequeno? Tem que fazer grandão, pô. O senhor chegou meu lá é pequenininho. Ah, não. Tem que aumentar. Tem que editar isso aí, pô. É seu cara grandão. Tá de sapato alto, não, cara, não? Ué. Pô, o cara é uma beca do caralho, estilo da porra. Ei, todo grandão, é? Todo grandão. Zagueirão. Aqui é meu zagueiro, pô. As mulheres. Aqui representa meu zagueiro. Mulheres do Recife, todo grandão, viu?
Deve ser uma manjuba do caralho, você é fado ali do cara. Normalmente quando o nariz é grande, o cara... Geralmente é. Dizem que quando o nariz é grande, lá embaixo é também. Combina. Aí, eu tô fora, é com vocês aí. Quiser conferir, vem no esporte, entra no vestiário pra ver se a manjuba é grande, velho. Valeu, irmão. Já escolheu ali Juventus, outro Barcelona. Bora ver o que tá. Um joga, um já joga. O outro não joga, não. Vamos ver o que é que rola aí. Ela pra caralho. Falou. E aí? Mano? Falei que eu não sabia jogar. Eu tenho pra mim que manja é uma... A gente já sabia que o jogo seria mais ou menos. Aí eu fiz um golzinho, fechei a casinha, retranquei, fechou. Um golzinho. Volante é foda. Chico tava com 10 zagueiros no campo, pô. Tomou 5 amarelos. Espírito de zagueiro, né? Espírito de zagueiro é só no mapotó. Bate pra caralho e o outro retranca da boa. 4-0. Tá bom. Ganhou. Aí vai pagar o almoço agora? Vai ter que pagar, pô. Vai ter que pagar o almoço ali agora. Vai ter que pagar a aposta, né? Feijoada. Leva a galera toda, né? Sim, passa. É. Tá chamando o passo. Vai quebrar o Chicão. Oh, tá vendo, velho? Olha, confere os dois aí. O gol, confere o gol aí. E a lapada que o cara deu, velho. Valeu, velho. Aí galera, chegou aqui o cara que diz, olha, segundo o Chico, se o cara é viciado em videogame, é sério? Cheguei na pressão, né, pelo visto, já né? Já chegou a ter ganhado. Não, eu jogo mais FIFA, né, eu sou mais acostumado com FIFA, mas acho que dá pra gente desenrolar ali no PES agora, não. Vamos ver o que tu vai fazer ali. Só que vai dar. Tá o mesmo controle quadradinho. É, só ali tocar a bola normal que ele toca. Olha, já jogaram, eu vi ali, pelada na porra, 1-0. Então, falando, deve ser muito difícil ganhar dos dois ali, que 1-0, jogo fake, me falaram já. Meu amigo. Cheguei pra mudar a história. É, pau. Olha, esporte, bem pra caralho, vai engrenar. Vamos subir essa porra. Com certeza. Tem outra forma, engrenando agora a competição, a gente passando agora do Parada Copa, acho que a gente teve esse jogo agora contra o Cuiabá e contra o São Bento, que a gente deixou escapar os pontos, mas acho que daqui pra frente a gente já botar as coisas nos trilhos e decolar. Olha, outra coisa, aí a galera tá dizendo, os outros, a gente foi perguntando, foi os internautas, gosta mais de jogar ou da greve? Gosto mais de jogar. Ué. E aí, galera, Bahia Fechada, tô aqui com... Diga seu nome. Alisson Black. Isso. Jogador, deu um show ali agora, meu. Mais ou menos. Eu acho que já tem um candidato ao título aqui, entendeu? Tô bem treinado, preparado, vamos ver se a gente vai ser campeão aí hoje. Preparado, alimentação boa. Bem, alimentação toca, show. Eu comi também, é passear o mapa, porra. Ei, e aí, quanto tempo tu se prepara, tem treino, como é que tá? Tem treino, né? Hoje eu sou profissional, né? Hoje eu vivo exclusivamente do Pro Evolution. Faz 10 anos, na verdade, então não é de hoje, né? Faz 10 anos que eu jogo profissionalmente, tenho um contrato, clube e vamos lá. Já participei de muitos eventos, viajando o mundo, jogando disso, vivendo um sonho na minha vida, né? Fazendo o que eu mais amo, agradeço a Deus sempre por ter essa oportunidade e vamos lá em busca de mais. Qual conselho que tu dá pra essa galera que gosta de jogar, que às vezes a mãe faz, meu filho, saia dessa, não joga o sinal, aí o cara é profissional, ganha dinheiro com isso. Ganha dinheiro com isso.
aí. Eu me avido com isso. É, para quem está interessado em começar, procura a Federação do seu estado. Para quem não sabe, o Brasil é confederado, tem federação registrada em todos os estados. Procura a Federação do estado, muito treinamento, dedicação, cabeça e não esquecer de estudar. Olha, em primeiro lugar, estudo, depois você profissional. Beleza, né? Valeu. Valeu.